Manteiga.
joga golfe. Vamos até de manhã, de manhã, de manhã. Vamos até de manhã, de manhã, cedinho. Muito bem, adultos. Mas um belo dia apareceu a ouve. Afaste-se, afaste-se. De golfe do Pateta. Faça 1000 truques. Aqui está o taco, tio Donald. O que é isso? Oh, puxa. Essa tá adorando diferente. Bora! Puxa, empolgaria. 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 Vocês! Isso já foi doce demais! Nós sentimos muito, tio Donald! Sério? Sério? Mas vocês entendem? Bora! Olha! Então, seu engraçadinho, já? Muito engraçado, forra até das suas pedras! Aceitado do penteado. Thank you.
Mas eu tiro em xuxo. É, deu pra se fazer isso comigo. Fazer os biscoitos que a sua mãe fazia. E agora estão todos queimados. Ah!
eles estavam sempre queimando. Biscoitos para cachorro. Ah, este aqui é o meu preferido. Ah, oh, Mickey! Obrigada! Ah. Oh, puxa! Campeão Olímpico. Há 2.716 anos, à beira do Monte Olimpo, onde ficava a Grécia Antiga, originou-se uma competição conhecida como Jogos Olímpicos. O representante desse glorioso festival atlético é o carregador da tocha, que através dos tempos tem levado essa chama preciosa aos lugares mais distantes da Terra. Roma, Egito, Índia, China. Passando por florestas e lugares desabitados, subindo montanhas e atravessando mares, até os dias de hoje. O ritual das Olimpíadas exige que essa heróica chama nunca se apague. Ela deve permanecer acesa, custe o que custar, servindo como um símbolo de luz inesgotável que deverá guiar todos os atletas numa competição justa e espírito desportivo honesto, para transmitir coragem e perpetuar a lembrança dos bravos e corajosos cujos nervos de aço e mentes racionais sempre mantiveram acesa a qualquer sacrifício essa preciosa faísca para a posteridade, da qual toda a humanidade vai se beneficiar pela luz que nunca se extingue. A primeira competição olímpica foi a corrida a pé. Portanto, faremos uma breve análise dos passos fundamentais. Primeiro, o corredor de velocidade. Observe o vigoroso movimento das pernas como um pistão, quando comparado ao tamanho das passadas largas do corredor de longa distância. Depois, temos o corredor de maratona, cujo passo ritmado e incansável pode levá-lo a incríveis distâncias. E por último, mas não menos importante, a marcha. Talvez a mais graciosa de todas as corridas, por exigir uma coordenação perfeita de todos os músculos do corpo. Observe a semelhança da marcha com a dança. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Ei, espere um instante. Nós mudamos de pista. Desculpe. Ah, sim, a pista. Uma das provas mais espetaculares na pista é a corrida de obstáculos. Atenção. Preparar. Agora. Nada pode ser comparado à graça e à desenvoltura das corridas de obstáculos pela simples beleza de seus movimentos. Salto com vara. Começa com uma pequena corrida, depois a vara é encaixada e o corpo é lançado para cima. Espere, estamos agora no máximo da altura vertical. Observe a posição das pernas formando um salto canivete. Observe o movimento do quadril e a flexão do joelho enquanto as pernas formam um arco preliminar com a canela para cruzar a barra. Canela.
Sabe, isso me lembra um poema de Tennyson, Esticando as Canelas. Sol poente e estrela vespertina, preciso meu obstáculo cruzar. Não quero ouvir lamentos nem um dia no momento que tiver que zarpar. Você não acha que é um belo poema? Eu acho. Muito bem, pule. Sim, nessa posição o corpo descreve uma curva graciosa, deslizando sobre a barra transversal e caindo suavemente na serragem. Arremesso, mais do que qualquer outra prova, exige um enorme desenvolvimento muscular, além de altura, peso e agilidade mental. O atleta deve girar o peso até que o mesmo alcance uma incrível velocidade. Por último, mas não menos importante, o decátlo. Um conjunto de 10 provas realizadas para testar a habilidade e a resistência do atleta. E ao vencedor restam as taças. Encontro com Margarida, dia 9, às 8 da noite. Sete e meia. Puxa vida, eu te digo. Ai, meu Deus do céu. Eu faço hora, meu Deus do céu. Quero centavo. Huguinho, Zezinho e Luizinho. Aí está a solução para o seu problema, amigão. Oh, não. Eu não posso fazer isso. Vá em frente. Você tem um encontro hoje. Está sem grana. Não posso fazer isso. Não. Ninguém vai ficar sabendo. Pega logo. Isso mesmo. Anda logo! Ah,
Eu vou pegar nesse dia, eles que vão perceber. O que tá fazendo, tio Donald? Mande os meninos pra cama. Já pra cama. Seja mais firme com eles. Agora! Abençoe a Margarida. Abençoe o tio Donald. Amém. Pense no encontro com a Margarida. Lembre-se, vale tudo quando a gente quer uma coisa. Tente o serrote. Anda logo, seu bobão. Você não tem a noite toda. Eu vou seguir. Sai daí logo de uma vez. Vamos, puxa vida. Bom trabalho, amigão. Quero, eu tô rico! Tio Donald! Aqueles meninos de novo! Tio Donald! Tio Donald! Sim, meninos! Que vergonha! Esqueceu do nosso beijo de boa noite! Clube Noturno. Muita animação. Gostosão? Gostosão! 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 Você é um gostosão! É verdade. Ela pensa que você é um gostosão. Vai vir até lá, acha que você é um milionário, um cara cheio da grana, mas não é! E se ela visse você como realmente é? Seu gangster? Roubando o banco de criancinhas. Roubar bancos é crime federal, meu chapa. Sabe o que significa, não sabe? Você é um cara visado. Você é um inimigo público, irmãozinho. Vai receber bala feita. Viu só o que acontece com o gangster? Sempre com mania de perseguição. Se escondendo nas sombras, se esquivando nas portas, entrando e correndo em prédios estranhos. Parece que tudo conspira contra você e você tem a sensação que seus pés têm chumbo. Frustrado com tantos obstáculos a enfrentar, você se desespera e está cercado por todos os lados. Mas eles nunca, jamais te pegarão vivo! Ah, o telhado! Depressa! Preciso encontrar o esconderijo, meu chapa! Não! Esse é o posto do elevador! Pula! Vai logo! Todo gangster tem que fazer isso! Quase! Não isso! Conseguiu! Está seguro agora! Não fique nessa luz, idiota! Eles vão te ver! Sai! Cai fora! Se esconde rápido! Depressa! Colocaram sua cabeça prêmio. Se livra logo disso aí! O que é isso? Tá parecendo cão de caça? Estão vindo sirenes, balas, tiras, polícia! Um beco sem saída!
Você está imprensado. Preso, encurralado, feito um rato. É como se estivesse na cadeia agora mesmo. Um prisioneiro, um condenado. Com as frias grades da prisão por toda parte, acabaram os beijos de boa noite dos seus sobrinhos. Oh, para! Eu não aguento mais! Minha querida! Lanchonete 24 horas. Precisa ser lavador de pratos. Sabe de uma coisa? Se você devolvesse o dinheiro aos meninos, não se sentiria mais como um condenado. Voltaria a ser como antes. Oba! Vai ter que trabalhar a noite inteira mesmo. Mas lembre-se, cada prato lavado é dinheiro no banco. $1, $10, $15, $20, $30 e pronto. Conseguiu devolver tudo. E um níquel a mais. Um níquel a mais? Tio Donald, o que é que tá fazendo? Tá vendo, meu chapa? O crime não compensa.